Fala aí galera, como é que tá? Drill falando aqui mais uma vez e sejam bem-vindos a mais um episódio de Pokémon Emerald. E nesse episódio, eu já comecei dando uma adiantada aqui em cima do Slateport, pois eu quis ir lá direto no nomeador para trocar os nomes dos nossos Pokémons. Então, começando aqui, eu finalmente consegui trocar o nome do nosso Mastom para Mudpick. Lendário Mudpick. Quem diria que um pequeno erro de pronúncia lá no início da série nomearia esse cara aqui. Mas enfim. Eu também troquei o nome da Nellory para letras minúsculas. Confesso que ficou bem melhor. Ah, e sobre o Gil, eu não evolui muito ele desde que cheguei aqui, já que eu ainda não batalhei com os treinadores lá da praia. Eu vim diretamente pra cá. Então vou lá na praia rapidinho poder enfrentá-los. Mas antes, você pode ver que a equipe Aqua já tá com uma treta aqui preparada, então logo após isso eu vou enfrentá-los. Então, entrando no modo narração, vai! Falando com essa menina aqui, você vai ganhar areia fina, ou soft sand, para quem está acostumado, para aumentar os ataques tipo terra. Depois, nós falamos com esse cidadão aqui, percebemos que ele quer uma batalha. O que mais me surpreendeu é que o nome dele é Marinheiro Rue, e sim, é o primeiro marinheiro brasileiro da história de Pokémon. Minha nossa! Depois de ter dado uma bela surra no cidadão, eu continuei minha jornada aqui nessa praia para procurar por mais oponentes para poder derrotar. Percebendo a treta que me aguardava logo à frente, decidi lutar primeiro com o marinheiro, para depois lutar com as duas crianças. Pelo que parece, o marinheiro Edmond está muito irritado que derrotei o seu irmão gêmeo. Ele mandou um Wingo para nos derrotar. Obviamente isso não foi muito efetivo, e ele acabou morrendo na própria confusão. Ou quase. Após isso, eu finalmente decidi lutar com as duas crianças. E aquela menina embaixo do guarda-sol acho que engana alguém. Não mesmo. Durante a batalha, Nellory ligou pra Kuman, que deu HK no pobre Zigzagoon. Porém, campeão, mesmo com 5 tiros da barra de semente, não foi capaz de dar HK naquele Mary, dando-se a entender que está na hora de trocar esse ataque. Após a luta, eu registrei o surfista Rick no PokéNav, acrescentando mais um à minha coleção de contatos. Quando fui tentar pegar aquela Pokébola, fui surpreendido por mais duas crianças. Bem, surpreendido entre aspas, já que dava muito bem para ver o pezinho deles por debaixo do guarda-sol. Durante a batalha eu senti um certo nível de dificuldade, o que me leva a entender que eu tenho que evoluir esses dois o mais rápido possível. Depois de um tempo, nós finalmente conseguimos acabar com os dois Tantacus e os dois Azurios, finalmente vencendo essa luta que eu pensei que seria fácil. Nunca subestime seu oponente, pessoal. Nunca. Depois da batalha, Lola disse que queria ser nossa amiga, então nos registramos em nossos PokéNavs. Então finalmente pude pegar a bendita da Pokébola, que era só uma poção. Enquanto seguíamos o nosso caminho, recebemos uma ligação da líder Roxanne, lá do ginásio de Rostburg, e ela fala com a gente que ouve de Brawly que nós o derrotamos, livrando o universo dessa terrível ameaça Saiyajin e... Opa, pera. E que ela vai melhorar o ginásio para finalizar ela novamente. E nós estamos no nosso PokéNav. Na boa, PokéNav parece ser mais o WhatsApp Pokémon. Só pode. Após isso, entramos nessa casa aqui, onde teremos 3 treinadores para desafiar. Ao derrotarmos todos eles, nós ganharemos de brinde 6 soda pop de graça. E é exatamente isso que eu fiz. Bati com cada um deles e derrotei a todos. Primeiramente, derrotei o surfista Simon com seu Azuril e o seu Mary. Após isso, batalhei com a linda Johanna. Depois derrotei essa linda Goldin com um tiro da bala de semente, só pra zoar. Após isso, o último a ser desafiado era o marinheiro Devon, que mandou um Wingo, um Machop e um Tentacool. Mais uma vez ligando pro Akuman, Melody manda HK nos primeiros 2. Tentacool foi o mais difícil pro que pareça, mas conseguimos derrotá-lo. E conseguimos o nosso prêmio, 6 garrafas de soda pop. E isso encerra a nossa narração de hoje. Ok, agora que nós finalmente conseguimos acabar com os treinadores lá da praia, a gente pode finalmente resolver essa treta com a Team Aqua. Como vocês podem ver, não é possível entrar no museu enquanto esses da Manésia aqui não entrarem. Então, o que vocês precisam fazer primeiramente é entrar bem aqui, ó, e falar com o cidadão calvo que fica lá dentro, cujo nome Doc. Aí ele vai contar pra gente os planos dele de abrir um bar e chamá-lo de Bar Doc. Que referência, hein? Tá bom, zoeiras à parte. Oi, eu sou o Doc. O Capitão Starr me encarregou do projeto do navio. Ah, o pacote de Devon? Que pena. Esse Capitão Starr foi em algum lugar. Eu poderia ajudar a encontrar, mas estou muito ocupado. Ou valeu. Aí, depois que a gente falar com esse cidadão aqui, a gente pode finalmente entrar lá no museu. Porém, eu vou trocar a Nellory de lugar, já que eles só vão mandar tipos Dark pra cima de mim. Carvanhas, pra ser mais específico. Aí, aproveitando que são tipo águas, Champion vai lidar com eles. Paga 50 aqui pra eles. Aí, falar com esse cara da Tinhaco aqui, que é o meu que a gente enfrentou lá no túnel do... Pessoal, conheço meu pai. Mas enfim, como eu estava dizendo, esse é o cara que a gente encontrou lá no túnel de Rosburo. Vocês lembram? Aquele que raptou o Pico. Aí, como pediu desculpas, ele dá o TM-46 pra gente. O Thief. Ou ladrão, simplesmente. Esse TM que eu ia mais com você. E aí, rapaz, não tá me chamando de ladrão? Espero nunca mais viver de novo. Tá, né? Vai na paz. Enfim, subindo aqui, nós vamos finalmente poder falar com o Capitão Starr e entregar o pacote pra ele. Aí depois disso, dois caras da Tinhaco vão entrar e tentar roubar esse pacote. Porém, já estamos preparados para eles. Lá vem eles. Espera, nós vamos ficar com isso. O quê? Quem são vocês? Somos da equipe Aqua. Nosso chefe quer isso aí. Cala a boca e me dá logo. Ok, pode pegar, sinta à vontade. Se você for forte o suficiente para me derrotar, é claro. Vamos lá, Grunt. Mostre-me o que você pode fazer. Eu já esperava isso. Ok, primeiramente, sofreu uma mordida. Carvanha escapou da semente. Ó, que legal, hein? Bela atuação. Porém, você não vai escapar dessa vez. Perdeu saúde pela semente suga. Agora vamos em Mega Dreno. E olha lá. Acho que eu nem precisava ter usado as sementes em primeiro lugar. Mas enfim. 141. Mais 141 pro Gil também. Tinhaco Grande derrotado. Ah, você me venceu. Pois sim, camarada. Oh não, olha que desastre, o chefe vai ficar furioso. Hã? Que chorão covarde, deixe-me cuidar disso. Ok, esse aqui já tem dois pokémons. Ele vai começar com o Zubat e depois vai vir com o Carvanha. Eu quero tentar evitar de trocar pra Nellory agora. Então, vamos ver se eu consigo lidar com o Zubat só com o Champion. Ok, vamos ver. Vamos ver isso, né? Um golpe super efetivo ainda. Ainda bem que não tirou muito. Eu acabei de lembrar que tipo planta não é muito efetivo tipo voador. Não. Ai, ai, esses pequenos errinhos. Não! Que droga, cara! Você é burro, cara. Que loucura. Na boa, vai ter que ser a Nellory mesmo, porque não vai dar não. Ixi. Enfim, é só usar no setac e pronto. Ah, a Nellory é linda. Eu já disse que eu amo esse Pokémon. E ainda upou de nível. Mais um nível e ela evolui. E lá vem o Carvanha. Então só tem que trocar o Champion de novo e acabar com tudo. Carvanha. Carvanha dançante. Ok, é só usar o Mega Dreno quando eu consegui usar o Mega Dreno. Agora foi. Ah, HK, tá todo mundo ligando pro Kuman hoje. Ai, ai. Desmaia. Derrotamos o segundo Tinhaco Grunt. Que? Eu perdi? É tão difícil aceitar que vocês perderam? E agora, se não pegarmos o que viemos roubar? Não esperavam ser interrompidos por uma criança intrometida. Então, Archie, o líder da Tinhaco, aparece para ver por que eles estavam demorando tanto. Somos a equipe Aqua e nós amamos o mar. Eu sou o líder Archie. Você ousa interferir com a gente? Não, não pode ser. Você não é da equipe Magma? Espere, isso não está certo. Certamente você não é. Pokémons, pessoas, tudo depende do mar. Então a equipe Aqua se dedica à expansão do mar. Você não concorda? Estamos fazendo um empreendimento magnífico. Tudo bem, você é jovem demais para entender nosso objetivo nobre. Mas eu te aviso, nem sequer considere interferir com os nossos planos novamente. As consequências vão lhe custar caro. E não esqueça disso. Mas depois disso eles vão embora. Ah, você é? Ah, sim, Drill. Ai meu Deus, situação bem tensa, obrigado por me salvar. Ah, esqueci que você trouxe as peças de Devon. Entregou o pacote de Devon. Opa, não há tempo a perder. Temos de definir nossa expedição. Obrigado mais uma vez, agora tenho que ir. Sinta-se livre para passear por nossas instalações. Aí, como ele é muito gente boa, ele restaura as coisas dos nossos pokémons. Ai ai, muito legal a parte dele. Agora, sem mais delongas, vamos saindo porque não há mais nada a se fazer aqui. Se quiser, vocês podem até dar uma olhadinha em tudo, mas não considero perda de tempo. Olha o Scott. Ei. Tenho certeza que já nos encontramos em algum lugar antes. Eu já apresentei pra você? Se não, meu nome é Scott. É claro que não já vimos antes, umas 2 vezes. Eu só vi a equipe Aqua fugindo. Deixa-me adivinhar. Você os expulsou? Não sei. Talvez esse treinador... Tudo bem. Eu acho que você vai ser uma boa amizade. Bem, vamos registrar nossos PokéNaves. Ok. Depois você me manda um zap-zap. Eu gostaria de acompanhar você, mas tenho que manter meus olhos nos talentos dos outros também. Então eu vou viajar para as outras cidades. Te vejo depois, Drew. Ok. Vai lá, irmão. Bem, pessoal. Enquanto eu vou aqui no PokéMarch, eu vou dizer o que eu vou fazer ainda hoje. Eu vou dar uma partidinha lá na Battle Tent, já que a gente tá com um tempinho bem considerável de vídeo. Então eu vou arriscar um desafio. A Battle Tent daqui, você tem que pegar 3 pokémons da seleção que eles te derem. Bem, o problema é a seleção, né? Porque tem algumas seleções muito boas, outras seleções regulares, outras seleções bem ruinzinhas. Aí dependendo da sorte que você tiver. Lá no meu segundo save, eu já cheguei na Battle Tent uma vez. E a seleção que eu peguei foi muito boa. Que tipo, eu escolhi um Wyman e fui acabando com todo mundo. Só não sei se dessa vez eu vou ter a mesma sorte, mas vamos tentar. Muito bem, aqui do lado fica o Clube Pokémon, só que a gente não tem nada que fazer aqui ainda. Essa daqui é a casa do renomeador, para caso vocês queiram mudar o apelido do Pokémon de vocês. E aqui é a Battle Tent. Só que aí o Scott aparece, do nada. Oh, hey, se não é Drill. Deixe-me adivinhar, você vai aceitar o desafio na Battle Tent? Yeah, é uma boa ideia. Realmente uma ótima ideia. Afinal, um treinador duro é o ajuste perfeito para a Battle Tent. Deu o melhor de si. Ok, bora lá então. Ok, pessoal. Aqui estamos nós. Primeiramente, eu vou falar com o pessoal aqui, que eu sei que esse cara aqui vai dar um tema pra gente, que vai ser o Tormento, cuja habilidade faz com que o oponente repita o mesmo golpe 2 vezes. Talvez isso possa ser útil. Aí então, depois que eu terminar aqui, eu vou logo pra seleção. Mas aí eu vou pular diretamente pra parte quando já tiver terminado a seleção. Então, quando já tiver terminado, eu volto. Olha o corte. Ok, pessoal. Essa é a seleção que o cara nos deu. Eu vou escolher esse Shiromish, que tem uma natureza modesta, que vai reduzir o ataque e aumentar o super ataque. O totalmente oposto do nosso campeão. E ele tem ataques que, no caso, seriam muito bons pra gente. Então eu vou escolher ele em primeiro lugar. Aí em segundo lugar eu vou escolher esse Machop, que tem a natureza firme ou adamante. Uma natureza muito boa para o lutador. E por último eu vou escolher esse C-Viper, que tem a natureza firme e adamante também. E ele tem ótimos ataques físicos que podem causar envenenamento. Então acho que seria uma boa. Por que não esses três? Eu queria ter pego com a seleção que vem o Aimer, mas enfim, tá bom também. Agora o primeiro vai ser... Vixe, chegamos numa área do jogo que nem o cara conseguiu traduzir. Tá, né? Ok. Contando que isso não atrapalha a minha jogabilidade. Jovem Kurtz quer batalhar. Mudpick. Seria uma pena se eu fosse um tipo planta, não é? Ok. Ele vai me espancar. Minha nossa. Finalmente mais do que Splash. Ok. Semente suga. Acho que só Mega Drão já resolveria. Tô só brincando com esse cara. Ok. Mega Dreno. Sofri uma investida. Muito bem. Super efetivo. Desmaia. E o próximo é... um puzzle. Pois muito bem. Mas... ixi. Isso é um dano tanto que considerável para ser um dano não muito efetivo. Caraca, esse plano é forte, hein? Vamos ver o que eu posso fazer contra ele aqui. É. Sabia que esse ia vir um tosse desse uma hora ou outro. Esse eixo vai demorar. Acho que vou trocar. Mas primeiro... usar os esporos nele, só para ele ficar numa situação pior do que eu. Agora eu acho que eu vou trocar pelo Machop. Isso. Volte geralmente comum e vai Machop. Poxa, é, isso pode me atrapalhar um pouco, mas não muito. E a semente suga ainda está ativa. Acho que primeiro eu vou... energia focalizada. Machop ficou bombado. Paralisado. Agora estou praticamente impossível de eu perder essa daqui. Lance vital. Movimento sísmico. Pá! Ok. Planetório que foi pro saco. E o último é... um Zigzagoon! Seria uma pena se eu fosse um tipo lutador, não é? Ai, esse aqui foi bem fácil até. Já vai dormir? Você nem perdeu o HP. Pronto, agora você pode dormir. Vai lá. Eu sou mal, cara. Derrotou o Jovem Kurtz. Tem a menor ideia do que ele falou ali. Ok. Ótima atuação. Vamos restaurar os seus Pokémon. A segunda luta está próxima. Está pronto? Sim. Vamos lá. Trocar posição? Não. Por enquanto estou tranquilo. Dá pra ir. Sair da troca. Por aqui, por favor. Ok, senhor. Vamos lá. Quem é o próximo? Ah, oi Ishida. Há quanto tempo? Ok, mostra seus poderes. Nossa Ishida, você engordou, hein? Mandou um grava, né? Seria uma pena se eu fosse um tipo planta. Ai, de boa, tô tendo muita sorte hoje. Ok, mais um trigo pro Kuman. E pronto. Gada foi pro saco. Ok, Volbeat é o próximo. Bem, eu sei perfeitamente que um tipo inseto não é um bom oponente para um tipo planta, então eu vou ver se eu posso trocar isso daqui. Primeiro os esporos. E agora vamos jogar a semente de sanguessuga nele. Perfeito. Volbeat foi selado. Saúde para semente de suco. Vamos tentar um Mega Dreno agora. Eu sei que não vai ser muito efetivo, mas temos que tentar alguma coisa, né? Pô, sabia que não ia ser muito efetivo, mas a ponte não tira quase nada. Tô vendo que eu já vou ter que trocar para outro Pokémon. Pois bem. Passa, vai, par. Vamos ver se isso vai realmente ajudar. Ok, vamos enrolá-lo. Ok, outra frase não traduzida. Continua subindo a evasão, é? Ela pode ficar mais rápido que você puder, mas você vai continuar sendo afetado pela semente de sanguessuga e pelo enrolado você vai, pô. Agora ele tem 2 danos a mais do que o resto. O que o ofuscar faz? Ah, desparalisado. Ai, ai. Fail. Errou! Mas ele continua perdendo vida. Pelo menos isso. Ok. Nem de veneno. Ah, finalmente os outros vazios deram certo. Ok, vamos ver. Quase que foi, mas ainda está faltando. Isso. A estratégia foi ótima. Um trapinch. Muito bem. Agora vamos ver. Vamos botar para enrolar você também. Isso foi pego. Então vamos lá. Ai. Este vai ser um dano muito constante. Dente, veneno. E veneno, e veneno, e veneno. Não foi muito efetivo, mas... ah, droga. Ah, ele vai usar o dig. Mas pelo menos ele sofre pra eu enrolar. Eu não tenho nada que fazer aqui, cara. Vou ter que fazer qualquer coisa aqui pra o ataque dele passar logo de uma vez. Tinha que fazer alguma coisa, né? Putz! Caracoles! Tipo, veneno é fraco, tipo, resto, cara. Eu tinha esquecido desse pequeno detalhe. Ok, Machop, vai lá. Faz alguma coisa, meu filho. O que eu faço? O que eu faço? Ele vai usar o dig de novo. O que eu faço agora? Considerando que eu vou atacar em segundo agora, eu vou usar... perdi de novo. Caracoles. Agora vai. Só faltou um pouquinho. Ah, eu vou ter que trocar. Xeromis, me ajuda aí. Droga! Tá bom, Xeromis. Você é o último com quem eu posso contar agora. Vai lá! Isso! Ah. Na boa, gente. Fiquei com medo agora. Ufa! Por muito pouco, mas Conseguimos derrotar o Ishida. Por favor, senhor, cura esses caras aqui porque ninguém mais consegue lutar direito. Ok. Terceira rodada. Vamos de uma vez. Já tô cansado desse lugar. Ok. Come over to my... Não. Pera. Ela falou isso mesmo? Ou será que eu tô interpretando errado? Come over to my local quer dizer... Vem até o meu lugar ou vem até a minha casa. Ih, caraca. O cara tá querendo dizer com isso. Não. Sério. Não posso. Sou menino direito. Meu coração já pertence a outra pessoa, então... Desculpe, mas eu não posso. Ó. Oh. O que tá acontecendo nesse episódio, cara? Que zoeira. Ok. Zoeiras à parte, vamos derrotar esse Don Tox e sair logo daqui. Uma hora depois. Na boa, cara. Eu já perdi a noção de quantas vezes esse maldito usou luar. Quantas vezes já escapou da morte, cara. Eu não consigo acreditar. Eu já tô aqui já faz mais de tempos. Não, de novo, não! 2 horas depois... Ok, é agora ou nunca. Isso! Não foi muito efetivo, mas dane-se! Consegui matar esse maldito Dustox. Ok, um zidante. Vai lá! Lance vital! Foi! O último, o Capnia. Ok, vamos ver como é que eu vou sair daqui. E ele nem me manda semente sanguessuga. Cruzes, velho. Ok, vai lá, mais uma vez. Aí, HK. Valeu, Kuman. Ah, você não vai vir? Menino, você já reparou que eu só tenho 10 anos de idade? Tipo... Você não parece tão mais velha, mas... Pô! Ei, cara! Corta essa zoeira! Mas enfim, conseguimos ganhar um cura tudo! Ou o resto! Enfim, vamos cair fora daqui! Ok, pessoal, vou encerrando esse vídeo por aqui. Me desculpe se o vídeo ficou um tanto longo demais, mas pelo menos resolvemos tudo que tínhamos que fazer aqui em Slateport. E é isso aí, pessoal! Se vocês gostaram, clique naquele gostei para sempre dar um boost de ânimo a mais. E deixem nos comentários qualquer coisa que possa me ajudar a estar melhorando a série, ok? Muito obrigado mesmo por assistirem, falou e até a próxima. Fui!